Meu nome é Wellington Naberesny. No grafite eu assino Cipros. Quando eu comecei a pintar mesmo, assim, sair na rua, em 97, fazer uns bombes, eu não tinha nenhuma ajuda assim de material, de nada, porque eu tinha apenas 14 anos de idade. Então minha mãe, tipo, nunca ia querer me ajudar, nem passava na cabeça isso. Então eu fazia um corre, porque meu pai tem uma funelaria e eu pegava as tintas dele e conseguia fazer algum bombe. O trabalho era uma merda, tipo, eu não tinha noção nenhuma. Antigamente não existia internet, então para eu ver um trabalho era na revista. E foi assim um bom tempo, praticamente se virando e aprendendo sozinho. Só que eu sempre pensei em evoluir. Começou a chegar umas revistas de fora e tinha uma meia dúzia de trabalho assim puxado pro realismo, então aquilo me interessou muito. E eu já também tentava fazer alguns rostos, então eu comecei assim a estudar e tentar chegar naquele nível. Na minha vida, não sei como explicar, mas em volta de mim é grafite. Eu acordo, piso nas minhas latas, abro o porta-mala do meu carro, é lata, olho minhas roupas, é tudo sujo de tinta. Pô, é isso, velho, sei lá. Grafite é minha vida. Meu sonho, cara, é sempre estar pintando na rua e estar conhecendo alguns países, mostrar o meu trabalho, assim, é uma vitória, né, velho, conquistar isso. Mas eu acredito que eu sou novo ainda, eu tô começando, eu tenho 4 anos de grafite e realismo, mas grafite que eu faço há 16 anos, né, então eu sou muito novo no que eu faço, eu acredito que vai dar tudo certo ainda. Às vezes você fala, ah, eu quero fazer isso, não deu certo, mas pode ter certeza que aquilo na frente que vai dar certo é bem maior do que aquilo atrás que você queria fazer. Esse rosto que eu fiz desse diretor de filme, Tarantino, e essa frase que ele manda para todo mundo, serve para quem também faz grafite, para quem tá começando, pra não ficar esperando dos outros, né, velho? Porque tem muito cara que espera do próximo. E isso é um incentivo muito grande, essa mensagem que ele passa, pra geral, velho. Pra tudo, cara, pra tudo.